Eu felicito o António José Seguro, o secretário-geral do PS, por não ter cedido às pressões que apontavam no sentido do PS participar num falso consenso em torno de uma política errada, que tem vindo a ser levada a cabo por este Governo e que tem provocado consequências verdadeiramente trágicas para o nosso país. Ainda bem que o PS resistiu. E não foi fácil resistir, porque não nos esqueçamos que há menos de um ano foram muitas as pressões, sob o patrocínio do próprio Presidente da República, no sentido a que o PS se demitisse das suas convicções mais profundas e aceitasse participar numa solução governativa da natureza daquela que vinha e continua a ser prosseguida e que tem as consequências que todos nós hoje conhecemos.